Nesta terça-feira, dia 8, é celebrado o Dia Internacional da Mulher. Nos últimos anos, as coisas mudaram muito para as mulheres, mas, segundo a delegada de Polícia Civil de Manhuaçu, doutora Adeline Ribeiro, algumas questões precisam ser solucionadas. Doutora. Exatamente, Danilo, né? A gente tem conquistado muitos espaços na sociedade, mas a gente percebe que a luta não pode parar, que a gente tem que continuar, porque há algo muito maior que a gente ainda precisa conquistar. Como, por exemplo, aí a desigualdade de salários entre homens e mulheres. É o exemplo que eu cito hoje para você. Danilo, a mensagem que eu deixo é que a gente tem que ter em mente que o que que a gente pode fazer para melhorar a nossa situação de mulher, para que a gente não desista de lutar pelos nossos objetivos. E ainda mais, o apelo que eu faço é para as mulheres que são vítimas de violência doméstica, as mulheres que vivenciam aí diariamente um relacionamento abusivo, para que elas realmente denunciem, procurem a Polícia Civil, a Polícia Militar, para que o caso dela seja realmente solucionado. Doutora Adeline Ribeiro fala sobre a importância da mulher procurar a delegacia sempre que precisar e denunciar o seu agressor. Com certeza, Danilo. A maioria das mulheres acham que só existe a violência física, né? Que é aquela em que o homem agride a mulher, seja com empurrão, seja com soco, ocasionando aí o crime de lesão corporal. Mas também, na verdade, existe também outros quatro tipos de violência, que é a violência sexual, a violência patrimonial, a violência moral e também a psicológica. Com certeza, Danilo, o Dia Internacional da Mulher, esse 8 de março, ele está aqui com essa dupla função, da gente celebrar o que já foi conquistado no passado, mas para a gente também traçar novas metas do que ainda tem que ser alcançado. E mais uma vez, as vítimas de violência doméstica estão incluídas nesse rol que devem denunciar, devem procurar os seus direitos, sim.